Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um novo vídeo aqui no canal para vocês. Bom pessoal, hoje eu vou estar trazendo para vocês o passo a passo do caseado e do barradinho dessas toalhinhas de criança, tá bom? Olha que lindo que fica. Fica um charmezinho, olha. Tem de menininho, como também tem de gurizinho, tá? É um detalhe bem legal, fica bem bonitinho e deixa a peça bem mais bonitinha também, tá? Bom, pessoal, lembrando aí que ainda quem ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, tá? Se você também não ativou o sininho das notificações, ative porque cada vídeo novo aqui postado, você fique por dentro e consegue ver quando tem vídeo novo postado aqui no canal. Desde já também vou pedindo, deixe seu like aí se você gostou. Se você também gostar, comente aí nos comentários o que você achou desse passo a passo de toalhinhas de criança, tá? E sem muita demora, vamos ao vídeo, ao passo a passo, né? A gente vai utilizar um avio, tá? Para fazer os arremates, porque essa aqui eu vou utilizar o fio princesa, como vocês podem estar vendo aqui. Tesoura. E a agulha que eu vou estar utilizando aqui, gente, é a 2 milímetros aqui, ó. Tá? Mas todos esses materiais eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. E eu vou utilizar o fio princesa vermelho, tá? Eu vou dar a cor para vocês, caso vocês quiserem fazer da mesma cor. Olha, gente, ela é da linha brilhante da Fial, tá? A tex dela é 288. O lote 081901 3, tá? Mas tudo isso eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo, tá bom? Também para vocês. Eu vou estar confeccionando aqui com vocês esta toalhinha aqui, rosinha também, tá? E eu vou estar utilizando esse fio vermelho, porque eu já fiz uma com o fio rosa, tá? Então, vamos lá. Eu gosto de trabalhar com esse fio, gente, porque esse fio, ele... Como eu vou dizer, ele fica com o barradinho bem durinho, sabe? Ele não fica aquele barradinho molzinho, sabe? É ideal também para panos de pratos. Logo, logo eu estarei trazendo aqui no canal para vocês panos de prato com barrados assim com fio princesa, tá? Olha, o que você vai fazer? Primeiramente, você dê a laçada inicial para quem é iniciante, sabe? É muito útil essas informações porque geralmente quem sabe é mais fácil, mais prático, mas quem ainda tá começando, sabe? Não sabe muito ainda. É bom fazer desde o comecinho, tá? Pra quem sabe, só vamos continuar o vídeo e vamos ir aprendendo, tá? Mas quem ainda é iniciante, é bom saber dessas partezinhas assim, tá? Dos mínimos detalhes. Bom, pessoal, você sabe aquela viradinha? Eu sempre começo pela parte de baixo, assim, tá? Porque daí eu vou fazer todo o caseado em volta e termina aqui. Quando eu termino aqui, eu já começo a carreirinha de biquinhos aqui embaixo, tá bom? Então, vamos lá. Você fure o cantinho do seu tecido aqui, da sua toalhinha. Ó, pode furar bem, tá? Com a linha já feita, botada aqui, tá? E vamos fazer um ponto baixo. Feito aqui o ponto baixo, você vai fazer duas correntinhas. Você vem aqui, mede com a sua agulha, tá? Mais ou menos, eu acho que aqui dá um centímetro. É, mais ou menos um centímetro. E faça um ponto baixo alongado. Olha, gente, que legal que tá ficando. E assim você vai fazer seu caseado todo. Duas correntinhas de separação, mede mais ou menos o espacinho. E continua. Duas correntinhas. Olha, mede novamente e mais um ponto baixo alongado. Isso aqui se chama ponto baixo alongado, tá, gente? Ó. Então, vamos lá, né? É bem facilzinho, gente. Eu procuro trazer coisas fáceis aqui no meu canal, porque muitas pessoas que são iniciantes, eles gostam de ver Deus do iniciozinho, sabe? E a gente que já sabe um pouquinho a mais, claro, a gente gosta de ver as partes que nos interessa. Mas para quem é iniciante, é muito bom a gente começar desde o comecinho ensinando todo o processo. Olha, gente, como vai ficando.
Eu vou fazer toda essa minha parte até chegar aqui no cantinho para mostrar para vocês como eu faço esse cantinho, tá bom? Bom, pessoal, chegando aqui, ó, no finalzinho da carreira, você tente deixar esse espacinho, que dê para fazer dois espacinhos desses aqui, tá? Ó, fiz duas correntinhas, vou colocar bem aqui. Colocado aqui, eu faço mais um ponto baixo alongado. Gente, aqui você ainda continua, faça duas correntes, tá? Ó, daria bem certinho fazer um ponto aqui, né? Um ponto baixo alongado. Mas o que que a gente vai fazer? Sempre esses cantinhos você procure furar para ficar bem presinho, tá? Ó, eu sempre furo, tem pessoas que passam reto, mas eu prefiro furar para segurar bem. Ó, você entra aqui, deixa sua agulha, puxe e faça um ponto baixíssimo, tá? E agora o que você vai fazer? Você pega essa agulha, vai aqui nesse pontinho que você fez de antes, tá? E faça um ponto baixo alongado. Ele vai ficar tipo um triângulozinho, tá? Mas é assim que vai funcionar. Agora você faça mais duas correntinhas, tá? Porque aqui é o cantinho que a gente tá fazendo. No mesmo buraquinho, você faça mais um ponto baixo alongado. Olha, gente, ficou o cantinho bem certinho, tá? Ficou o cantinho em L, certo? Só que aqui é como se fosse dois vezinhos no mesmo espacinho. E agora você prossegue com o mesmo processo que a gente fez aqui, tá? Ó, duas correntinhas, deu espacinho. Sempre tente fazer o mesmo espacinho, gente, para ficar todas no mesmo tamanho, tá? Olha como tá ficando. Próximo espacinho, duas correntinhas, espacinho, um ponto baixo alongado, duas correntinhas e ponto baixo alongado, duas correntinhas e ponto baixo alongado, duas correntinhas e ponto baixo alongado. Gente, esse é o processo que você vai fazer pelo seu trabalho todinho, tá? Até chegar ali onde eu iniciei com vocês, tá? Eu vou terminar o meu aqui. Quando chegar nesse cantinho aqui de novo, eu volto com vocês para ensinar mais um pouquinho para quem ainda não conseguiu pegar, tá? Bom, pessoal, chegando aqui no finalzinho, faça duas correntinhas, deixa aí o espacinho, como eu falei para vocês. Duas correntinhas. E agora você vem e fure o seu trabalho aqui no cantinho novamente. Pronto. Furar o seu trabalho, insira a agulha naquele cantinho ali, puxe o seu fio, fazendo um ponto baixíssimo. Feito o ponto baixíssimo, no mesmo espacinho aqui, você vem e faça um ponto baixo alongado, formando um triângulozinho. Duas correntinhas, no mesmo espacinho, faça outro ponto alongado. Minha agulha caiu aqui no chão, gente. Então, feito isso, você vai continuar agora. Ó, duas correntinhas. Ó, gente, formou outro triângulozinho aqui. Agora você continue dando seus espacinhos e completando toda a volta da sua toalhinha com um ponto baixo alongado, duas correntinhas e outro ponto baixo alongado. Assim você vai fazer por todo o seu trabalho. Bom, pessoal, como eu disse para vocês que eu gosto de começar nesta parte aqui, para quando chegar aqui no final, a gente terminar certinho, iniciar a nossa carreirinha de biquinhos. Aqui eu fiz o ponto baixo alongado, duas correntinhas, né? E aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo. Ou pode ser um ponto baixo. Dá para ser um ponto baixo, gente. Agora aquele fiozinho que a gente deixou do início, a gente vai começar a arrematar ele um pouquinho. E o que sobrar a gente vai daí depois queimar.
Faça outro ponto baixíssimo e duas correntinhas. É muito simples, gente, mas vamos lá. No mesmo espacinho, faça um ponto alto. No mesmo espaço, mais um ponto alto. Totalizando com aquelas duas correntinhas que a gente fez no início, três pontos altos. Agora a gente faz duas correntinhas. No mesmo espacinho, gente, a gente vai fazer três pontos altos. Todos no mesmo espacinho aqui, tá? Arrematando esse fio de trás aqui. Olha como fica. Tá bom? Ó. Agora, esse fio você pode deixar para trás, que depois a gente corta. Ou eu já vou mostrar para vocês como faz, tá? É melhor assim. Agora você vira o seu trabalho, deixa a sua laçada na agulha. Aquele pedaço que sobrou, você deixa mais ou menos um dedo, tá? De linha aqui. E pode cortar o restante que sobrou. Feito isso, você vem aqui com o seu avião, tá? E queime. Essa linha é boa, gente, porque a gente queima assim e pronto, tá arrematado. Agora você vai pular um espacinho aqui de base e vai no próximo e faz três pontos altos no mesmo espaço. Feitos três pontos altos no mesmo espaço, você faça duas correntinhas de novo e mais três pontos altos no mesmo espaço. Olha, gente, como fica. Já vai dando um charminho bem legal no nosso paninho. Pule novamente mais um espacinho aqui e vai pro próximo e faça novamente mais três pontos altos. Três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos, formando mais um lequezinho. Aqui a gente já tem três. Bom, pessoal, é isso. Você vai fazer até o final aqui, somente isto. Eu vou fazer aqui com vocês mais uns. Um, dois, três, duas correntinhas e mais três pontos altos. Dois, três. Pula um espacinho, mais um lequezinho no próximo. Dois, três, duas correntinhas de separação. Um, dois, três. Olha como está ficando. Pula um espacinho, no próximo, outro lequezinho. Eu vou fazer os meus aqui, gente, e daí eu volto com vocês lá no finalzinho, quando a gente for fazer a segunda carreirinha, tá? Este tecidinho, esse paninho aqui, eu vou fazer três carreirinhas de biquinhos. Como é toalhinha para criança, não precisa ser um bico bem grandão. Pode ser um biquinho pequenininho, que dá aquele charmezinho, aquele detalhe legal na toalhinha, tá? Bom, pessoal, finalizado aqui a minha carreirinha, tá? Agora você faça três. Ó, eu não contei aqui, gente, quantos pontos baixos alongados eu fiz. Mas eu comecei aqui, ó, com um lequezinho, pulei um espacinho, outro lequezinho, e assim foi. Até que aqui no final deu certinho. Se no caso o seu não deu certinho e deu mais ponto baixo alongado, quando chegar aqui no finalzinho, você tem que fazer com que dê certinho aqui. Como você vai fazer isso? Diminua ou pule dois de intervalinho aqui para poder dar no final certinho, tá? Bom, gente, vamos lá então. Faça três correntinhas de subida e vamos virar o nosso trabalhinho. Virado o nosso trabalho, agora a gente vai fazer lequezinho sobre lequezinho. Esse é fácil, é muito simples, tá? Só fazer leque sobre leque. Três pontos altos, duas correntinhas de separação e mais três pontos altos. Nada de corrente, nada de nada, tá? É somente leque sobre leque. Isso a gente vai fazer até o final, que daí a terceira carreira é que vai ter um pequeno detalhezinho que eu vou mostrar pra vocês. Então, façam essa segunda carreira, tá? Faça essa segunda carreira
conforme a carreira de baixo, leque sobre leque, tá? Tem nada de diferente aqui, somente a terceira carreira que eu vou estar trazendo para vocês, o detalhe que vai ser um pouquinho diferente. Ó, faça leque sobre leque até chegar lá no final e eu volto com vocês na terceira carreira. Bom, pessoal, finalizada aqui a minha segunda carreira também. Agora a gente vem aqui, pega e suba três correntinhas de volta também, pra gente virar a volta. Vamos virar a nossa voltinha, tá? Aqui a gente vai fazer assim, ó. Três pontos altos sobre esse leque, leque sobre leque. Um, três. Agora, em vez de a gente fazer duas correntinhas de separação, a gente vai fazer quatro correntinhas. Uma, duas, três, feitas essas quatro correntinhas aqui, você venha no pezinho de onde a gente iniciou e vamos fazer um ponto baixo, tá? E agora você faça novamente no mesmo espaço mais três pontos altos. Um, dois, três. Essa vai ser a diferença, gente. A gente vai fazer um picozinho na pontinha desses lequezinhos aqui dessa terceira carreira, para ficar todos assim. Entendeu? Deixa eu ver se eu consigo. Ó, vai ser os picozinhos assim, tá? Mas eu vou fazendo com vocês para vocês pegarem bem. Feito isso, gente, sem nenhum, uma correntinha sem nada, você vai fazer outro lequezinho em cima desse leque. Só que com um único detalhe, né? Você vai fazer um picô em vez de duas correntinhas. Então, feito nossos três pontos altos aqui, fazer quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Feitas quatro correntinhas, vem aqui no pezinho e faça um ponto baixo. Novamente, você segue fazendo mais três pontos altos no mesmo espacinho aqui de base. Vai ficar lequezinho sobre lequezinho, só que com um picô na pontinha, tá? Vamos para o próximo. Três pontos altos, tá? Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vem aqui no pezinho, faz mais um ponto baixo, formando nosso picô. Um, dois, três, pontos altos no mesmo espacinho de base aqui. Agora vamos para o próximo e novamente a mesma sequência. Você vai fazer essa sequência até o finalzinho da carreira, que daí eu vou voltar com vocês para finalizar e arrematar, e daí vai estar pronto já a nossa toalhinha com barrado. Bem simples e bem prático, né? Então é isso, pessoal. Vamos lá? Vocês terminem o seu aí, que eu termino o meu aqui, e eu volto com vocês no finalzinho para arrematar esta carreirinha. Bom, pessoal, finalizada aqui a minha carreirinha com pontos picô, né? Agora você faça um ponto alto aqui, vamos, ó. Terminei aqui meus três pontos altos aqui, dou a laçada nesse ponto alto que a gente subiu com as três correntinhas lá, que a gente botou pra virar. Você vem e faça um ponto alto. E aqui está finalizado o seu trabalho. Agora, vamos cortar aqui o fio, tá? E vamos fazer um ponto baixíssimo, puxando. Essa linha, gente, ela fica frouxa, ó. Deixa eu ver se vocês conseguem ver, ó. Ela fica bem frouxa, bem fácil de se soltar. Então, você segure aqui, tá? Vire o seu trabalho. Você vai passar, ó, pega a agulha aqui e passa aquele fiozinho de lá pra cá, tá? E pra cá, daqui pra lá de volta, tá? E novamente de lá pra cá, tem que ficar pro lado de trás. Como eu disse pra vocês, deixa um espacinho e pode cortar sua linha. E agora, vamos arrematar novamente. Você segure sempre aqui no ponto, aqui no pezinho dela, tá? Pra ela não ficar encostada aqui, ficar levantadinha assim pra gente poder queimar. Feito isso, ó. Pronto. Está arrematadinho. E também está pronto o nossa toalhinha. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, clique em gostei. Se você também está gostando dos vídeos aqui no canal, inscreva-se no canal se você ainda não é inscrito. Ative o sininho das notificações, porque cada vídeo novo postado aqui no canal, você não fique por fora e receba uma notificação que tem vídeo novo aqui e você venha assistir os meus vídeos. Então é isso, pessoal, e até o próximo vídeo. Tchau!